Olá, amigos. Aqui quem fala é o José e é com grande satisfação que eu venho postar mais este vídeo no canal do José Gonçalves dos Santos no YouTube. Eu tô com um vídeo hoje aqui para mostrar mais um pouco da próxima atualização do mod de mapa de Tilemap 8.8. Então, vai ser a próxima versão. Eu tô saindo aqui da cidade de Curitiba, já tem algumas alterações aqui próxima à rodoviária na saída de acesso à BR-277. Sentido a saída da cidade. Então, esse vídeo aqui, como no vídeo anterior eu tinha postado a respeito de ter conseguido colocar as balanças do American Truck Simulator compatível aqui para o mod de mapa de Tilemap, para o Euro Truck Simulator 2. Então, como eu falei que naquele vídeo que teria outras novidades, é mais uma aqui que eu quero mostrar. É a respeito um pouco do iTraffic do jogo. Eu dei uma alterada um pouco, apenas um pouco. Então a gente andava pelo mapa, a gente encontrava o ônibus da Princesa dos Campos, o ônibus da Neobus no iTraffic da Princesa dos Campos e o ônibus da Catarinense. Então aqui no estado do Paraná continua da mesma maneira. A gente circulando aí pelas cidades, pelas estradas, a gente que nem aqui, ó, no estado do Paraná. Você vai continuar encontrando os mesmos veículos de antes. E no estado de São Paulo vai dar uma alterada. Então é a respeito disso que eu gostaria de mostrar. Então na divisa dos estados vai mudar. Então vamos dar uma andada aqui. Nós vamos passar aqui, vamos encontrar viatura da polícia no iTraffic do jogo do estado do Paraná. Vamos encontrar ônibus então da Princesa dos Campos no iTraffic do jogo. E vamos encontrar que nem aqui do lado o ônibus da Catarinense no iTraffic do jogo também, aqui no estado do Paraná. Então aqui nós já estamos passando pela cidade de Campo Largo, essa cidade da região metropolitana. Ali do lado acabamos de passar por mais um ônibus no iTraffic da Princesa dos Campos. Então aqui eu vou fazer o contorno aqui nesse viaduto e vou sentido ao estado de São Paulo, para a gente ver essa alteração. Ali mais um ônibus. Porém, eu deixei aqui para que apareça mais esses veículos no iTraffic do jogo. Mas, porém, quando eu postar a atualização 8.8, eu vou diminuir um pouco porque o tráfego de ônibus, para não ficar muito intenso, e também de viatura do estado do Paraná e viatura do estado de São Paulo, para não ficar muito intenso. Então, eu vou dar uma diminuída. Aqui é só para demonstrar no jogo. Então, aqui eu estou agora passando pelo contorno. Pelo contorno da região metropolitana de Curitiba, sentido BR-116. Então nós já chegamos logo ali na frente. E para frente um pouco é a divisa dos estados, do Paraná com São Paulo. Então lá nós já vamos ver o iTraffic um pouco alterado. Com o tempo, pretendo ainda alterar mais, deixar mais legal, cada vez melhor, para os amigos aí que adquirirem o mod, que possam sentir satisfação em ter adquirido. Então vamos lá, vamos continuar aqui. Ainda há mais novidades, então a partir de hoje, dentre 2 ou 3 dias, eu já postarei a atualização 8.8, que vai ter então as balanças funcionais. São em dois pontos, aonde eu mostrei no vídeo anterior, próximo à Serra do Cafezal, ali há mais 2 ônibus da Catarinense. Então, próximo à Serra do Cafezal, para frente um pouco de registro, que há uma balança de pesagem para os caminhões e ônibus. Então, e também vai ter no outro ponto em Foz do Iguaçu. Você saindo da cidade de Foz do Iguaçu, sentido a Cascavel, logo para frente da saída da cidade de Foz do Iguaçu, você vai encontrar também uma balança funcional também. Então, por enquanto, são esses dois pontos que é a balança. No futuro, pretendo colocar mais pontos de pesagens durante aí os trajetos. Então, aqui nós já estamos na BR-116. Mais uma outra coisa também, alteração da 8.8, é que na versão 8.7, com a cidade de Juquitiba, eu tinha feito sem querer a atualização compatível. Eu não tinha percebido que no final eu estava ativado minhas duas DLC, a Guanguista e a Escandinávia. E eu acabei salvando, então muitos amigos aí não puderam desfrutar a cidade ainda, a cidade de Juquitiba, que foi uma das cidades para atualização 8.7. Mas fique tranquilo que para a próxima versão isso já está corrigido,
vai continuar sendo compatível para quem tem DLC ou não tem DLC alguma, vai ficar compatível aí agora com a cidade de Juquitiba e mais a cidade de Itapecerica da Serra, que agora já é para a versão 8.8, mais também a cidade de Embu das Artes, que é a última que eu estou concluindo aqui. Falta pouco, eu não vou mostrar nesse vídeo aqui ainda, mas antes de fazer a atualização, antes de criar o vídeo de postagem da atualização e postar aqui no canal, eu vou fazer o vídeo de demonstração da cidade de Embu das Artes, já a cidade região metropolitana da Grande São Paulo. Então também agora vai ter ícones em cima aqui, ó, que nem no caso, em cima de todos os postos dos módulos da Polícia Rodoviária Federal, vai ter ícones tipo sinalizando, mostrando os pontos que tem os módulos da PRF nas estradas federais aqui do estado de São Paulo e do estado do Paraná. Então vamos seguir aqui, nós já estamos quase chegando já na divisa dos estados. Aqui já começa a fazer a alteração do iTraffic. Logo já começa a aparecer outros tipos de ônibus e também viatura agora não do estado do Paraná rodando no iTraffic, e sim viaturas do estado de São Paulo com a skin do estado de São Paulo. Então, são carros originais do jogo, do iTraffic original do jogo, que eu fiz alguma alteração e a pintura das skins, então dessas dois modelos, então da Polícia Militar do Estado do Paraná e da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Então vamos seguir aqui. Nós estamos aqui passando sobre um desvio de pista, porque aqui está tendo reforma na BR-116, simulando uma reforma. Então vamos seguir aqui. Homens ali do lado trabalhando. Então ainda continuamos. Ó, ainda ali passou uma viatura do estado do Paraná. Agora para frente aqui, logo já vai começar a alterar já essa parte da visão. Também fiz a importação. A importação não. Apenas coloquei porque os objetos, a maioria do American Truck, estão praticamente todos compatíveis com o Euro Truck. São feitos, criados a partir do mesmo mecanismo, das mesmas definições. Então, também de um caminhãozinho, se eu não me engano, acho que é da Ford, se eu não me engano, esqueci o nome, mas vai aparecer muito aí no iTraffic, já apareceu, vai aparecer, mas também tem dentro do estado do Paraná e dentro do estado de São Paulo, vai ter. Olha, esse caminhãozinho branco que acabou de passar ali do nosso lado. Então, vou continuar aqui na BR-116, já estamos nos aproximando então aqui da divisa dos estados, porém aqui já começa a fazer a alteração do iTraffic do jogo. Então aqui já começa a aparecer agora os dois ônibus que eram Princesa dos Campos e da Catarinense, agora passarão a se tornar Itapemirim e Cometa. Então vamos passar aqui. Aqui já estamos chegando aonde tem o um marcador aqui, o um marco da divisa dos estados. Então, deixa eu mostrar aqui essa placa aqui. Deixa eu parar aqui no acostamento. Então, essa placa como A na divisa, ó. É divisa dos estados, Paraná e São Paulo. Então, há essa placa aí na BR-116, eu quis fazer da mesma maneira aí nesse ponto. Opa, acabei batendo aqui, mas não tem problema, vamos seguir. Aí já tem um táxi também aí. Olha lá o ônibus já da Cometa, agora já mudou, já é outras skins. É um táxi também da cidade de Curitiba ali, certo? Tá indo de Curitiba para São Paulo, certo? Fazer uma viagem para lá. Então, vamos seguir. Então, a atualização já tá, o Detail Map já está chegando na região metropolitana de São Paulo. Então, já agora no momento já tem três cidades que já fazem parte da região metropolitana da Grande São Paulo, que é a cidade de Juquitiba, faz parte, né? É a cidade de Itapecerica da Serra. Ali tem duas viaturas ali atrás. Ali, deixa eu ver se elas me passam. Não, elas não vão passar. Ó, já são viaturas da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Porém, é claro que eu vou diminuir para não ficar muito, porque não tem tantas viaturas assim andando pelas estradas aí, né? Principalmente a militar. Nem rodoviária tem tanto, militar piorou, né? Então, vamos seguir aqui. Então, eu estava naquela parte então da cidade, das regiões metropolitanas de São Paulo. Então, tem Juquitiba, Itapecerica da Serra e agora a cidade de Embu das Artes. Eu vou pular
Taboão da Serra, se eu não me engano, que seria a próxima, para não ficar muita cidade, tipo, muito concentrado, num espaço muito curto. Então eu já vou agora já a próxima cidade que eu tô começando já, que eu já vou começar a criar também, que já tô começando a fazer alguns objetos, vai ser já agora a cidade de São Paulo, iniciando ali pela Marginal Pinheiros, pela Marginal Pinheiros primeiro, e daí seguir a Marginal Tietê. Na cidade de São Paulo pretendo colocar as duas rodoviárias, pretendo colocar a da Barra Funda e do Tietê, colocar e deixar elas também. Aí aqui teve um desmoronamento, então o carinha tá fazendo uma entrevista ali do lado. Então, deixar as duas rodoviárias funcionais para transporte de passageiros, e é lógico, colocar um grande número, como a cidade é muito grande, colocar um grande número de empresas na cidade de São Paulo. Vou dividir ela em duas regiões, porém, é uma cidade só, a cidade de São Paulo. Quero deixar, para mim vai ser um verdadeiro desafio, porque eu já vi que por Embu das Artes, para mim, já foi um desafio muito grande, Juquitiba e Embu das Artes, por ser cidades assim com bastante relevo, é uma localização com muito relevo. Então realmente é um grande desafio fazer edição dessa maneira, mas porém eu gostei, estou gostando do resultado, estou gostando da aprovação dos amigos, fico muito satisfeito com isso. Então devido a isso, com certeza tentarei continuar o melhor possível, continuando as edições, principalmente agora a cidade que eu sempre tive vontade de editar depois de Guarapuava, porque eu sou de Guarapuava, sempre quis tipo editar a primeira cidade, sempre que me veio na minha cabeça, minha própria cidade, Guarapuava. Mas uma das cidades que eu sempre quis editar é a Grande São Paulo, a região em si, a região metropolitana. Claro que tudo no espaço muito reduzido, porque a dimensão do jogo ela é 16 por 1, então são um espaço muito reduzido, mas eu creio que vale a pena a gente fazer a edição pedaço por pedaço aí, com certeza vale a pena, até pra gente jogar, pra gente curtir, pra gente ver, eu acho muito legal. Então, vamos continuar. Ali tem mais um módulo da PRF, então aqui já a gente já encontra o ícone. Por que que eu estou continuando andar por aqui? Já vimos ônibus da Itapemirim, ônibus da Cometa, já passamos por eles ali. Esse caminhão aí da frente, que é do American Truck, que também está aqui. Mas eu vou mais uma vez até a balança para frente de registro, que é a balança que ficou funcional aqui no modo de mapa de Telmap. Então eu vou mostrar até aquela parte ali. Então, lembrando que na 8.7 as balanças não estavam funcionais, agora já. Entre 2 ou 3 dias no máximo aí que sai a atualização 8.8, já vai estar com a balança funcional do jeito que vocês estão vendo aqui, ó. Estamos passando do lado agora do ônibus da Itapemirim. Ali na frente já tem mais um outro, a viatura do estado de São Paulo. Então aqui nós já não encontramos mais viatura do estado do Paraná, não encontramos mais ônibus da skin da Princesa dos Campos e também da Catarinense. Então o eye tracker já foi modificado. Então, também tem mais uma surpresa também que eu vou deixar para o próximo vídeo também, já para essa atualização 8.8. É mais uma surpresa que eu vou colocar aqui. Então, acabamos de passar pela balança, desculpa, pela praça de pedágio, então na cobrança automática. Então, estamos aqui atrás desse ônibus da Itapemirim. Vamos seguir um pouquinho atrás dele aqui e logo já passamos. Então, vamos lá. Vamos passar ele aqui. Então já estamos chegando, já está próximo ali a cidade de registro. Já estamos quase chegando ali. Passamos pelos pontos da Graal, pelo ponto da Graal no caso, né? Então para frente ainda pretendo adicionar mais. Eu acho que deve ter mais lanchonete da Rede Graal na Via Dutra. Eu acho que deve ter, eu não tenho certeza. Mas se tiver, com certeza vamos colocar esse ponto aí, esse ponto de apoio. Então aqui, como eu iniciei um save novo aqui, então tá mostrando agora que eu estou descobrindo essa nova cidade. Então estamos chegando aqui. Eu tinha dado uma diminuída um pouco também em alguns recap de asfalto ali, só que aquele outro ali ainda ficou meio alto, eu vou ter que modificar, porque o caminhão deu uma pulada meio forte, dar uma modificada ali também.
Então aqui já estamos nos aproximando com algum. Quem já assistiu algum vídeo anterior meu já viu aqui a cidade de Registro. Estou passando mais uma vez por ela, cortando a cidade para chegar lá na balança, lá na balança para frente dela, que é lá no pé da Serra do Cafezal, onde tem a empresa, Obras, também uma empresa criada aqui do Ditelmep, onde você faz transporte aí com maquinário das obras, das pistas para as empresas. Então estamos chegando aqui, já estamos passando pela cidade de Registro. Vamos ver se nós damos uma apressada um pouco aqui para chegar antes lá na balança. Então, eu gostaria mais uma vez de agradecer pela aceitação dos amigos aí pela balança funcional. Realmente não foi fácil conseguir fazer. É que nem eu fiquei um dia inteiro pensando, analisando, olhando os arquivos, para tentar fazer, pegando arquivo, trocando parâmetros de configuração para tentar chegar nesse resultado. De bom que deu certo, então é por isso que agora eu não tô me cansando de passar pela balança aqui no Euro Truck. Passei muito no American Truck já também, eu acho muito legal. Então por isso que eu não me canso. Realmente não foi, é complicadinho um pouco, mas eu creio que valeu a pena. Então já estamos chegando ali, já tem a placa de balança direita. Vamos entrar aqui pela balança aqui. Então já estamos chegando. Parar aqui na balança. Ainda não alterei as placas ali, que eu falei que no vídeo anterior também que eu ia consertar isso também. Ainda não fiz alteração, mas em breve eu vou fazer essa alteração aí para não ficar esquisito aí. Então, vamos chegar aqui. Lembrando que tem mais surpresas aí ainda antes da postagem da atualização 8.8. Ainda eu quero comentar mais um pouco sobre essa próxima atualização, sobre mais algumas novidades também. Então estou fazendo, falando um a um para depois mostrar, porque não adianta eu só falar aqui e não mostrar. O certo é mostrar. Então vamos lá, vamos entrar aqui. Então é isso aí que eu gostaria de mostrar hoje para os amigos. Eu faço o convite para que acompanhe mais vídeos aqui do canal. Adquira já o seu mod Ditelmep. A atualização está se encaminhando rumo à grande cidade de São Paulo. Já estamos na região metropolitana de São Paulo, mas creio que vale a pena você adquirir já desde já e já vai explorando algumas cidades aí do estado do Paraná e mais algumas cidades do estado de São Paulo. Então eu já vou terminando com a minha fala por aqui. Eu vou entrar aqui nessa empresa Obras, que fica aqui no pé da Serra do Cafezal. Deixa eu abrir um pouco, abrir aqui para poder entrar mais fácil ali dentro ali. Então é isso aí. Eu faço convite mais uma vez que acompanhe mais vídeos aqui no canal e até o próximo vídeo, amigos do Euro Truck Simulator 2.